Será que ficou estudando na biblioteca do colégio? Não sei. Não, não, saímos juntas. Ela disse que ia passar em casa e que depois vinha. Acha que é melhor ligar pra mãe dela? Não, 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 não. Melhor esperarmos, senão vai ficar preocupada. Ok. Ah, é o Manuel, outra vez. Já falou com ele? Não, eu não quero mais falar dele. Agora eu preciso focar em encontrar minha irmã. Eu acho que o nosso canal é uma forma de chegar até a Helena. E eu tenho um ótimo pressentimento sobre o nosso vídeo. Oi, gente. Desculpa por chegar tarde. Onde você estava? Estava... Não, é sério. Estávamos muito preocupadas. É, eu estava com alguém. Quem? Com quem? Com quem você estava? Alguém que você gosta? Não, eu estava com alguém daqui. Não, por favor, não me diga que tá de novo com aquela ideia do nariz. Não, Kiara. Por favor. Não, não, não. Eu estava com alguém aqui que me emprestou a matéria. E eu fiquei estudando. Foi ótimo. Postaram um vídeo? Como vamos postar sem você? Não, então vamos postar o vídeo agora. Estão prontas? Sim. Certeza? Sim. Oi pra todos! Bem-vindos ao novo vídeo de Paint the Music. Hoje trouxemos uma música muito especial e que nós adoramos, né, meninas? Sim. Sim. Uma vez, uma pessoa muito especial pra mim me disse que cantar é pintar com a voz. E hoje, neste vídeo, vamos provar isso. É. Esperamos que gostem! Que gostem. Descubrí la sintonía para ser feliz. Todo mi cuerpo me pide salir más allá. Voy por mí. No existe un sueño que no pueda. O que você achou do streaming? Qual parte? A música ou a chave de ouro do final? Era essa a surpresa que você ia fazer que gosta do meu primo? Bom, você gostou ou não gostou? Sim, gostei, mas eu queria fazer uma crítica. Ah, é? Qual? Que eu não recomendo, Manuel. Não tem nada a ver com você. Esse link não vai te levar a lugar nenhum. Bom, não interessa a sua opinião. Bom, depois não diga que eu não avisei. E você, como anda com a Carmin? Nada, zero. A Carmin tá out. Não estamos mais juntos. Por quê? É o que escutou. Não tava rolando mais e eu decidi terminar com ela. Ui, coitada. Deve estar destruída. É, ficou muito mal. Mas bom, era o melhor que podia fazer. É que não tava rolando mais. O Carmilex não tinha futuro, então eu achei melhor assim. Olha, eu tenho boas notícias. Tô avançando com a investigação da faixa. Tem uma nova pista. Ah, é? Qual? Uma menina viu a pessoa que colocou a faixa.